do Estádio Olímpico, Grêmio e Paraná. André Santos escorrega e bota a mão na bola, o juiz dá pênalti. Sidney bate bem para o Paraná. Grêmio no ataque. Cabeçada de Zé Alcino, o zagueiro tira com a mão e é pênalti também. André Silva bate e empata. Grêmio 1, Paraná 1. Daqui a pouco mais.